aqui não seja tão grave quanto nas grandes cidades, não chega a ser assim tão grave. Mas se a gente procurar, existe, já existe famintos aqui, ou pessoas que não chegam a passar exatamente fome, mas que não conseguem a quantidade suficiente de alimento para si, para alimentar os 5 filhos que tem em casa. Consegue até comer, mas não a quantidade suficiente, não as 3 refeições diárias, ou seja, não chega a ser uma fome total, né? Não chega a ser uma fome total de não ter nada para comer, mas de repente a pessoa tem que fazer uma refeição por dia, não tem o pão do café da manhã, ou se almoça não tem a janta, se janta não tem o almoço, a gente vê essa realidade. Para um comer, mas tem 5 para alimentar, e a esposa se vira fazendo uma faxina. Eu vejo, cara, mas vejo desses pobres também, que conseguem trabalhar em várias obras e tirar 1.000 reais por mês e sustentar a família, ou seja, ainda é possível se trabalhar, mas daqui a pouco a construção civil, todo isso aqui vai se tornar uma grande cidade no futuro, e nós, esse problema tende a agravar no futuro, se não houver realmente... Agora, é por isso que eu estou dando parabéns a vocês, e dou parabéns exatamente para esse ano que você falou aí, e outro dia para uma empregada doméstica, que deu um tapa no filho dela que estava lá no distrito. Muita gente achou errado. Cara, sabe errado. Uma mãe dá um tapa no filho é um ato de amor. Sabe por quê? É um ato de amor. É porque ela encara 4 trabalhos, 4 trabalhos diferentes para sustentar aquele garoto. E ela não se conformou de dizer, você não precisa se juntar com a turminha aí para roubar. É melhor que ela faça isso antes que a milícia jogue aí no meio da rua e apareça cheio de bala aí, cara. Ou vai parar numa FEBEM. Exatamente pelas duas coisas. Uma, por ela ser uma mulher batalhadora, uma mulher que tem 4 empregos. E quem condenou ela de dar um tapa no filho e outra é que de repente está criando um monstro. Ela, por ela ter dado um tapa. Porque tem pai aí que acha que passar a mão na cabeça até o tempo. Tá criando um monstro. Vocês viram também? Porque o pai bate com amor, a vida bate pra matar. A mãe inspetora do colégio incentivando a filha, que é a aluna do colégio, a bater na outra. Não sei se vocês viram, mas eles vão passar no país todo. E ela bate agora, por cima, agora, puxa o cabelo, não sei o quê. Ela, em vez de separar com o bebê, mãe inspetora de alunos, incentivando a filha a dar tapa. Não, é o seguinte, a velha é o que a minha avó falava. É, quando me dava uns tapas, quando dava uns tapas assim, nos netos até. A gente, eu e tua mãe, vó e mãe, bate por amor. A vida bate pra matar, cara. Bate pra aleijar, pra matar. E é a criança que não apanha. A criança que não apanha do pai e da mãe pra ser educada, vai apanhar da vida. Esse moleque que roubou, que foi pego andando com a turminha de ladrão, se não apanha da mãe, se ele não tomar jeito, ele vai apanhar da vida muito. De repente vai acabar numa vala aí, executado. Entendeu? Então não pode brincar. Ah, cara, a vida não é brinquedo. Aqui na Ratinho tinha uma mãe que ela exatamente fez a vida do filho de uma forma tão diferente que eu criei um ditado que diz o seguinte: se você não pode criar um mundo para o seu filho, crie seu filho. Entendeu? Você em casa pronta de tudo, faz tudo errado, que gracinha tem, às vezes ela finge que não vê. Mas lá fora não. Você aprontou, a polícia vai baixar o sarrafo, você vai preso e ele... Isso com sorte, porque pode acabar até morto mesmo, executado, morto, né? Às vezes o cara vai bater, o cara que é brigão. Enquanto ele bate num chefe de família, num cara que, como eu, quer dar paz, passa batido. Mas aí o cara vai se achando impune, vai achando que pode, até a hora que ele bate de frente com outro que é bicho solto que nem ele, leva um tiro. Eu não tenho. Isso já me aconteceu diversas vezes. Eu me encontrar com autoridade. O Sarney, né, foi um, quando ele era presidente da República. Ele veio, estendeu a mão para cumprimentar, estava cumprimentando todo mundo. Quando ele chegou perto de mim, eu tirei a minha mão, não cumprimentei. Não gostava de A gente pediu desculpa com a quarta. A gente pediu desculpa com a quarta. Ele foi lá jantar, aí a gente fez, olha que isso é perigoso, que a gente não vai. Hoje que a gente está na área de eventos, a gente vai tentar na secretaria, é até perigoso a gente assumir isso, porque ele pode nos fechar a porta. Não, deixa eu explicar uma coisa. Como que eu falei para o Ricardo?
Ricardo Queiroz, o nosso ex-prefeito, quando ele reclamava que a Iguaçu não votava nele, não sei o que exato, eu já acho diferente. Vocês não estenderam a mão do papá. Se o papá for muito inteligente, ele vai tentar conquistar. Não, mas isso que eu ia falar. E ele foi realmente um grande homem, um grande prefeito. A gente falou mal dele na época de candidato. Agora com a mão. Ele vai chegar um dia, não vou querer vetar os garotos para os eventos, eu quero conquistar aqueles garotos para mostrar a eles que eu sou um bom prefeito, que eu posso fazer alguma coisa. Esse é o grande desafio. Só que, infelizmente, que eu fiquei mais triste nisso tudo é que o comentário, Vicente, que apareceu da prefeitura para cá, não digo para o Rock em si, para a Ponta do Francês, para o Jardim Atlântico, seria que nós não pagamos IPTU, que nós somos um bando de inadimplente, por isso que eles não fazem droga nenhuma lá, as ruas estão totalmente esburacadas. A própria Amparo, não que eu esteja defendendo, que eu seja que eu morra de amores pela empresa, mas a Amparo, que quebra carro lá, que ia do bolso dela bancar uma máquina para passar e a prefeitura não deixou, entendeu? Foi a... E a prefeitura não deixa, mas o que, que a prefeitura perde da Amparo investir? Agora, seja uma guerra entre o prefeito e a prefeitura, quem se dane é o povo. Nós que somos moradores, que se nos ferramos. Ah, mas foi ontem que estava dentro de um ônibus da Amparo, e vendem um ônibus para estar na moradia do espaço, que eu odeio deixar guardar meu carro. Eu guardo meu carro, e eu não gosto de colocar meu carro na rua para mim não ficar revoltado. E aí peguei um ônibus e americano. Tanto buraco. Aí entendi o Quapá, aí é que eu fui entender que tem certos detalhes, né? O Quapá disse que iria acabar com a Amparo, e ele vai acabar, vai quebrar todos os ônibus da Amparo. Só que ele não vai ferrar com a Amparo, ele vai ferrar com o povo. Pois é. Pois é. Na guerrinha pessoal dele com a Amparo, a Amparo é milionária, vai dar um jeito de uma forma ou de outra de consertar os carros dela, mas os moradores de classe média que também estão quebrando seus carrinhos que moram lá, como você, que tem que deixar seu carro em casa porque não aguenta, que senão tu arrebenta teu carro toda semana, entendeu? É você que vai falir, cara. Eu fui desviado do carro e da mostra que aconteceu no programa, eu caí no buraco queimado em meio metro. E se eu estivesse correndo, eu quebraria. Até caminhão de lixo, cara, coleta de lixo que a gente fica, é o caminhão de lixo que tá quebrando. Me engano muito. Agora, pra gente voltar, eu quero dar parabéns aos dois, tá? E não fique, eu quero que vocês pensem o seguinte. O João, então, que é um garoto que está começando agora, está com muita luz, eu quero que você exatamente não fique revoltado não, com o mundo, não. Não fique revoltado com a autoridade, não fique revoltado com nada disso. É fazer a nossa parte. Que você faça a sua parte, porque se você fizer a sua parte, o outro também está revoltado, mas fizer a parte dele. E todos nós fizermos as nossas partes, entendeu? Nós vamos mudar o mundo para melhor. É o que é isso que eu ia falar. Sem depender de ninguém. Tudo dentro de Maricá, tudo do bom e do melhor que aconteceu até hoje em Maricá, foi feito por pessoas como o Maestro Balsa e como outros que trabalharam para isso. É o povo. É isso que eu ia fazer, eu tenho que ser político para fazer as coisas. Então não precisa. Né? Não é necessidade, não. A gente tem que trabalhar em conjunto com eles, mas não precisa se vender. Até porque eu digo o seguinte, eu falo na cara do Pacote, que eu voto nulo. Eu não votei nele, não voto em ninguém. Agora, meu título de eleitor é de Maricá, meu IPTU está pago em dia, eu pago meus impostos. Em quem eu voto, eu deixo de votar. É irrelevante, a partir do momento que eu sou um eleitor do município e que eu sou um pagante do meu IPTU, eu sou um cidadão maricaense, eu não sou obrigado a votar no prefeito que está aí. A meu voto é secreto, eu não preciso nem divulgar em quem eu votei. E se eu voto nulo, se eu divulgo que voto nulo com orgulho, é porque eu quero deitar minha cabeça no travesseiro e